Glória a Deus, amém. Bom dia, nós estamos na presença do Deus Santo, do Deus que é maravilhoso, que tem cuidado de nós, que tem nos trazido e nos dado sempre motivos para celebrar o seu nome, um Deus que é amoroso, um Deus que é misericordioso. E nesta manhã nós vamos celebrar o Senhor com gratidão em nossos corações. Ele é um Deus fiel e eu tenho certeza que todos nós aqui nesta manhã temos motivos, razões para celebrarmos ao Senhor. Uma manhã linda, uma manhã em que mais uma vez as misericórdias do Senhor foram renovadas sobre as nossas vidas. E isso nos coloca num lugar maravilhoso de adoração e de celebração ao nome do Senhor. Faça isso com consciência nesta manhã, faça isso com sabedoria, com sinceridade. Então convido você a fechar os seus olhos neste momento, curvar a sua cabeça, fazer uma oração, uma prece, buscando a presença do Senhor e permitindo que o seu Espírito Santo fale aos nossos corações nessa hora. Jesus, porque as tuas benignidades e as tuas misericórdias jamais acabam. Obrigado porque elas foram renovadas sobre as nossas vidas nesta manhã. E nós somos gratos ao Senhor por isso. Nós queremos começar este culto nesta hora louvando o teu nome, declarando o nosso amor por ti, declarando a nossa dependência, a nossa gratidão ao Senhor. Fala aos nossos corações, nosso cantar, os nossos lábios estão cheios de gratidão ao Senhor neste momento, porque tu és bom e tu és fiel, em nome de Jesus, amém. Vamos ficar de pé, dê um abraço à pessoa que está do seu lado, dê um bom dia e nós vamos louvar ao Senhor. Tu és fiel, Senhor. Thank you.
palavra de Deus nos diz lá em Salmo 30. Leiamos juntos. Eu te exaltarei. Seja o teu nome, hoje e para todo sempre, em nome de Jesus, amém? Amém. Pode sentar, o coro Edson Pascoal louvará o Senhor neste momento, declarando a grandiosidade do Senhor que nos protege, que é o nosso escudo forte, que é o nosso protetor.
visitantes nessa manhã, gostaria de pedir a você que está nos visitando que se colocasse de pé nesse momento, primeira, segunda, terceira, quarta, quinta vez, mas não é membro da nossa igreja. Fique de pé, você vai receber o nosso abraço. Hoje é um dia especial, nós vamos receber alguns visitantes e eu peço que a igreja esteja atenta a isso, recebendo os nossos queridos convidados com um abraço caloroso. Glória a Deus. Muito obrigado pela presença de vocês. Aos convidados da irmã Selma também, nosso carinho. Bom, agradecemos a Deus pelas suas vidas. Podem sentar. Nesse momento nós vamos acompanhar o IBMR Notícias, que são as notícias da nossa igreja. Você fique à vontade nesse momento. De hoje começa com algumas programações que aconteceram por aqui nas últimas semanas. No dia 7 de abril, as crianças que participam das atividades da Associação Luz da Liberdade celebraram a Páscoa. Uma festa foi preparada com muito carinho para elas e foi um dia muito gostoso. Nesta última quarta, dia 26, aconteceu mais um Luz na Calçada. Um grupo saiu da IBMR logo após o culto de oração para distribuir alimentos e um pouco de carinho aos moradores de rua do nosso bairro. E não podemos deixar de falar no musical Deus por Nós, que aconteceu no domingo passado. Foi um culto maravilhoso em que celebramos e agradecemos ao Senhor tudo o que Ele é e tem feito em nosso meio. Tá pensando que acabou por aí? Os DVDs com o musical já estão prontos para você poder assistir quantas vezes quiser e presentear amigos e familiares. Custa R$20 e a distribuição começará no domingo que vem. Faça sua reserva pelo site que está na tela. Hoje é o primeiro encontro de pais e professores do módulo infantil. Começará às 17h30 na sala de 7 e 8 anos. Não falte, a sua participação é muito importante para o aprendizado do seu filho. O Instituto Aldo Mícolis promoverá um curso de educação inclusiva, abordando as temáticas de políticas públicas e práticas inclusivas. Serão 4 módulos. As aulas serão uma vez por semana, com início no dia 9 de maio. O valor a ser investido é de R$ 150. Faça já sua inscrição pelo e-mail e telefone na tela. No dia 13 de maio vai rolar uma palestra para os jovens casados da nossa igreja. O tema é Como viver dias felizes no casamento. Será uma oportunidade para aprender, à luz da palavra de Deus, pontos importantes para a manutenção sadia do relacionamento conjugal. O palestrante será o pastor Marcelo Beltrão, da Igreja Batista da Piedade. A inscrição é pelo e-mail que está na tela. IBMR Notícias chegou ao fim. Uma boa semana para você e até o próximo domingo. Tua graça me alcançou, pra ti quero... Hoje estamos encerrando a nossa campanha de Missões Mundiais 2017 e já alcançamos mais de 180% do nosso alvo. Mas vamos lembrar que missões é um trabalho completo, que se faz dos joelhos que se dobram, das mãos que doam e dos pés que vão. E como Igreja de Cristo, fazemos missões durante todo o ano. E só alcançamos esse alvo porque você se doou, você se esforçou. E por isso estamos aqui hoje para te agradecer e lembrar que nós somos sim uma igreja missionária. Hoje nós vamos ver dois vídeos. Um deles fala sobre um trabalho de recuperação de dependentes químicos. Vidas que são salvas das ruas para a glória de Deus. Veremos também os nossos missionários, alguns deles, pessoas que com um coração grato se doaram e responderam ao chamado do nosso Deus, de ir às nações e ser testemunha, levando esperança até que Ele venha. Mi nombre es Yuri Martínez, soy colombiana, actualmente trabajo en la ciudad de Medellín en el programa PARE, Programa de Ayuda, Rehabilitación y Esperanza. Y fue muy lindo experimentar el número de personas con necesidad de Dios en la calle, sucios y con problemas de adicciones. Entrar en un lugar y sentir el gozo y la felicidad que solo Dios da. ¿Qué podemos ser?
actualmente en el PAR estamos trabajando para ayudar a muchas personas a salir de enfermedades con dependencia química, adicciones al alcohol, a drogas en general, personas con problemas con prostitución. William Diosa es uno de nuestros internos actualmente. Se caracterizaba por ser una persona alegre, que demostraba mucha felicidad, pero lastimosamente era por el alcohol que él estaba así de feliz. En todo este tiempo fue muy impactante ver el cambio que Dios hizo en su vida cuando comenzó a recibir el discipulado y cuando aceptó a Jesús en su corazón. Ver cómo Dios restauró y cómo Dios cambió esa alegría que era momentánea por un gozo eterno en su vida. Pero el Señor es tan maravilloso que ahora soy jefe de mantenimiento y colaborador en PARE. Le doy gracias a Dios por todo lo que ha hecho en mí y me siento una criatura nueva en Cristo. La gracia me alcanzó. Uma escolha pode mudar a sua própria história, mas uma escolha debaixo da vontade de Deus pode mudar a história de muita gente, de povos inteiros, pode mudar o mundo. Meu nome é Renata Santos de Oliveira. Eu sou César Corsetti. Eu te batizo, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Meu nome é Sônia Tomás. Meu nome é Terezinha Candieiro, eu sou missionária. Meu nome é Noemi Acecito. Eu sou o pastor André Bahia. E eu sou Verônica. Juntamente com meu esposo, Gerson Tomás, nós somos missionários na França. Nós somos os seus missionários por um novo Haiti. Missionária da Junta de Missões Mundiais. Estas pessoas um dia foram alcançadas pela esperança. Hoje elas são missionários de missões mundiais, comprometidos em batizar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Tudo isso que nós temos visto ao longo desses dois meses é fruto do seu amor, do seu desprendimento e do seu compromisso com a obra de Deus de levar esperança até que Cristo volte. Pela sua liberalidade, por sua generosidade, pela fidelidade de Deus, nós estaremos enviando na próxima semana a nossa oferta para missões mundiais e, sem dúvida, a maior oferta que nós já enviamos nos últimos 10 anos. Além daquilo que as crianças daqui a pouco vão encher aquela caixinha ali com os cofrinhos missionários delas, você também ainda poderá, nos cultos desta manhã e no da noite, dar a sua oferta até hoje. Hoje encerramos a nossa campanha e no domingo que vem já mudamos a nossa sintonia para outro tema que eu já vou falar já já. Oferta de missões mundiais, hoje é o último dia, a sua participação já tem sido motivo de gratidão a Deus por aquilo que Ele tem feito por meio da sua fidelidade. Você tem em seu boletim outras informações além daquelas que a Priscila trouxe para nós nesta manhã. Sua igreja ativa, mobilizada, consolidada, fazendo a obra do Senhor até que Ele venha. A irmã Arlete, coordenadora do módulo infantil, pediu para retificar uma informação que a Priscila deu ali, de que hoje haveria, estava agendada o encontro de pais e responsáveis às 5h30 ali no módulo. Esta reunião, este encontro, foi transferido para o próximo domingo, dia 7. Então, preste atenção, papai, mamãe, ou responsável por uma das crianças que participam do nosso módulo infantil. A reunião de hoje foi transferida para o próximo domingo, dia 7 de maio. Outras informações, às vezes, você tem no seu boletim. A notícia que temos dos nossos jovens é que eles estão bem. Alguns pais estão meio preocupados. Ontem me mandaram mensagem: pastor, alguma notícia dos jovens? Lá onde eles estão, graças a Deus, não tem sinal de celular. Então, eles estão realmente retirados. E eu disse para um dos pais: fique tranquilo, porque notícia ruim, como diz o ditado, né, vem a cavalo. Então, se nenhuma notícia ruim chegou, é porque está tudo bem, eles estão felizes. O ministro Paulo chegou agora, trouxe as boas notícias, agora de manhã, dizendo que ontem foi um dia abençoado, palavra, brincadeiras, alegria, e hoje eles estão lá, amanhã retornam à noitinha para retomarem suas atividades. Amanhã é feriado, não é? Hoje encerra-se o mês de abril, mais um mês que o Senhor nos deu, e agora nós já estamos olhando para o futuro, preparados para o que Deus ainda vai fazer. Mês de maio está chegando, e eu queria convidar você para os próximos domingos do mês de maio refletirmos sobre esse tema: família, a esperança é uma escolha.
arte que preparamos faz uma alusão a isso, né? Normalmente quando você escolhe, você marca um xizinho ou um vezinho. Nós sabemos que a escolha que traz vida e esperança às nossas famílias é Jesus Cristo. Por isso, uma referência à cruz de Jesus ali bem no meio. Durante os domingos de maio, nós estaremos trazendo mensagens, estudos e palavra que desejamos hão de abençoar nossos lares e nossas famílias. Já no domingo que vem, teremos a presença do pastor Daniel Camaforte, pastor auxiliar na PIB do Recreio e trabalha com dependência química. Foi membro da minha equipe lá no ministério anterior, é um querido, um jovem precioso, uma larga experiência como terapeuta e psicólogo na área de dependência química, e ele virá aqui no próximo domingo falar sobre quando a esperança, quando a família se torna, quando a vida se torna uma droga. Nós queremos abençoar você com esse desafio. Então, domingo que vem estaremos iniciando o mês de maio sobre esse tema: família, a esperança é uma escolha. E fique atento às nossas redes sociais. A partir de amanhã, algumas boas novidades chegarão ao seu WhatsApp ou ao nosso Facebook para que você saiba como abençoar a sua família ao longo deste mês de maio. E já começamos abençoando os casamentos de nossa igreja. Quero pedir à equipe do céu que fique de pé. No próximo fim de semana, sábado, a equipe do céu estará aqui reunida abençoando 33 casais que estão inscritos. 36, beleza, 36 casais que estão inscritos para passarem um dia aqui recebendo edificação, informação, desafio e palavra para que a vida deles seja abençoada. Tem sido uma bênção, já é a quarta edição? Quarta edição do céu, e nós temos a cada edição vidas, famílias, casamentos serem abençoados. Deus abençoe vocês. No momento de gratidão, nós vamos orar. Se você vir qualquer um desses com a camiseta azul, abençoe-os, ore por eles. No próximo sábado, esteja em oração para que seja um dia de bênçãos aqui em nossa igreja. Deus abençoe vocês, queridos, e dê forças renovadas para que essa semana seja uma semana de vitórias em nome de Jesus. Nós vamos louvar o Senhor pela última vez neste ano, o hino oficial. Enquanto cantamos, até que Ele venha, você que vem preparado para este momento, poderá entregar a Deus seus dízimos, suas ofertas. Nossos filhos estarão trazendo seus cofrinhos missionários. É a nossa participação na obra missionária, como bem colocou a Lívia, é uma obra completa. Faz-se com joelhos que dobram, com mãos que doam e com pés que vão ao campo missionário levar a esperança até que Cristo volte. Enquanto cantamos, você que vem preparado, usando os corredores estreitos para virem e o central para voltarem, pedimos a sua colaboração para que este ciclo, esse tráfego seja facilitado. Vamos louvar o Senhor até que Ele venha levar a esperança em Cristo Jesus. Oh,
dado, além de todas essas que você sabe que Deus tem nos dado. Nessa semana, domingo passado, nós orávamos pela Isabelle, netinha do irmão Rubílio e da Jussara, e ontem ela recebeu alta, já foi para casa. Foi uma semana muito difícil, mas Deus ouviu as orações e manifestou ali um testemunho lindo na vida da pequena Isabelle. Deus seja louvado, Rubílio, pela vida da sua neta, de sua filha Thaís, uma jovem mãe de fé e que viveu o deserto essa semana, mas graças a Deus, o nome do Senhor foi honrado e glorificado na vida da pequena Isabelle. E também a gente vive esta diversidade de faixas etárias, de gerações. A igreja é linda por isso, porque ela celebra a vida em todos os seus ciclos. E a gente, no primeiro domingo, já apresentou 2 bebês. Daqui a pouquinho vamos conhecer mais um bebê da nossa família. Daqui a pouco eu vou despedir os nossos pequeninos. Agradecemos a Deus pela vida da Isabelle, que foi curada pelo Senhor esta semana. E vejo tantos bebês de colo, mas também a gente quer celebrar a Deus a longevidade. Hoje a irmã Nídia completou 80 anos de vida, e eu quero chamá-la aqui à frente para nós orarmos por ela. E com ela, essa semana foi uma semana de longevidade, irmãos. Maravilhosa, bênção de Deus. Na última sexta-feira, hoje na verdade, a irmã Lívia Ferrão completa 80 anos também, e ela está internada, não é? 87, obrigado, querida. Irmã Lívia Ferrão, 87 anos, só que ela está internada na UTI. Está melhor, graças a Deus, já foi retirada a sedação. E nós nos unimos à família da irmã Lívia para agradecer a Deus pela vida dela, independentemente da circunstância. Mas também, além dela, o irmão Crispim completou 95 anos esta semana. Tem fotinha dele aí, para quem não... Olha aí, irmão Crispim, ele não tem vindo mais tanto por conta de dificuldades da sua saúde, ele não se locomove mais com facilidade. Irmão, nosso compultor de Bíblias, né? 95 anos, liguei para ele, fala o telefone, conversa, disse que tem saudade da gente. Uma benção, emocionante. Além dele, como eu disse, a irmã Lívia, tem a fotinha da irmã Lívia aí, né? Não, outra. A primeira. Isso. Irmã Lívia Ferrão. Infelizmente, internada, mas a gente agradece a Deus também pela sua vida. E por último, agora sim, a irmã Francelina. Essa aí bateu todos os recordes. Completou 101 anos. Na última sexta-feira, 101, a família confirmou que é 101 anos de vida. E olha, coisa linda, há 15 dias nós estivemos lá, onde ela está recolhida, num lugar muito confortável, muito bom, saudável, cuidada. Ela cantou conosco, recitou salmos de cor, 2 ou 3, e ainda escolheu o hino preferido dela, o hino Consagração. A Ti seja consagrada minha vida, ó Senhor. 296. Obrigado, jovem que conhece o cantor cristão. Olha só, uma jovem que conhece o cantor cristão. É bom para alguns corrigir algumas coisas erradas que pensam da sua juventude, né? E ela cantou o hino todo, 6 estrofes. 6 estrofes cantou de cor. De vez em quando ela só confundia um pouquinho, mas a gente começava com a primeira palavra, ela emendava até o fim, né, Edileza? Coisa linda. A Deus toda honra e toda glória pela vida em todos os seus ciclos. Do nascimento à longevidade. E que Deus prolongue seus dias, irmã Nídia, bem como da irmã Francelina, da irmã Lívia e do irmão Crispim. Irmãos, só o ministério pastoral concede estas bênçãos. Acho que nenhum outro ofício, nenhuma outra área da vida pode se comparar. Claro, existem outras tão nobres quanto, até uma delas a ser muito honrada hoje pela manhã diante do Senhor, que é a função dos educadores. Temos muitos aqui. Mas parece que às vezes Deus escolhe algumas alegrias para dar só a nós, pastores. E eu honro o Senhor por isso, por abraçá-las e pegar no colo crianças. Não é fácil, às vezes, viver todos esses ciclos. Sábado passado, por exemplo, eu estava pela manhã celebrando um funeral. Depois da tarde, um chá de bebê. E à noite, um casamento. No mesmo dia. É complicado, mas Deus dá força. Afinal de contas, esta é a nossa missão. Viver com vocês a alegria do ministério pastoral. Vamos orar, irmã Leila. Pai amado, Pai querido, obrigado, Senhor, por esta manhã. Obrigado, Senhor, por esse privilégio, Senhor, de podermos estar em comunhão com os santos nesta manhã. Neste momento, Senhor, queremos te agradecer pela vida das nossas irmãs, Senhor, que com tantos anos, Senhor, de vida, trazendo, Senhor, alegria aos nossos corações.
Tu possa, Senhor, cada vez mais, Senhor, derramar suas ricas bênçãos, Senhor, na vida das nossas irmãs, da sua família, Senhor, que com carinho tem cuidado, Senhor, das suas mães, dos seus pais. Ó Jesus, obrigado, Senhor, porque é um privilégio para nós cuidarmos, Senhor, dos nossos antes queridos, dos nossos velhinhas. E que nesta manhã, Senhor, Tu possa, Senhor, estar derramando, Senhor, as Tuas bênçãos sobre a Tua igreja, sobre o pastor, que com carinho tem, Senhor, dado a atenção, Senhor, para cada uma delas. Que elas possam ter a atenção maior do Teu Espírito Santo, consolando-as, guardando-as, Senhor, dando refrigério em cada momento das suas vidas. Obrigado, Senhor, pelos dízimos colocados também aqui, Senhor, diante do Teu altar. Que o Senhor venha abençoar a cada vida, Senhor, que aqui colocaram, Senhor, um presente recebido de Ti. E aqueles que ainda não tiveram essa oportunidade, que possa, Senhor, também ter o privilégio, Senhor, de colaborar, Senhor, com a Tua seara, com aquilo que o Senhor está preparando para cada um de nós, até que o Senhor venha, Senhor. Obrigado, Senhor, porque o Senhor cuida de nós, o Senhor está conosco a cada dia, o Senhor, responde às nossas orações. E é através dessas orações que nós queremos Te agradecer pela longevidade, Senhor, de cada irmã, de cada vida, Senhor, que fizeram, completaram mais um ano de vida nestes dias. Obrigado pelo Teu amor. Continua, Espírito Santo, falando aos nossos corações no decorrer desse culto. E que nós possamos sair daqui, Senhor, com o nosso coração alegre, Senhor, satisfeito por tudo que Tu ainda irás fazer nas nossas vidas. Obrigado, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Os irmãos podem sentar. Quero chamar os nossos pequeninos aqui à frente e junto com eles queremos celebrar a vida com a chegada da Serena. Quero pedir aos pais, Jaber e Amanda, que tragam a pequena e linda Serena para junto com os nossos filhos agradecermos a Deus pela vida de cada um deles, em especial pela Serena que está conosco hoje pela primeira vez. Nós, como igreja, iremos conhecê-la, saudá-la e suplicar bênçãos de Deus sobre esta vida preciosa que o Senhor nos dá. Quero agradecer às crianças pelo empenho e envolvimento com a nossa campanha de missões, nosso jardim de infância repleto com esses brotos lindos do Senhor em nosso meio. Alegria, Jaber, Amanda, muito bom ter também o Sr. Aires conosco aqui, papai da Amanda. Deus abençoe, seja bem-vindo entre nós. Fique de pé para que a igreja lhe conheça, por favor, só para a igreja lhe identifique. Esse é o papai da irmã Amanda, o vovô da Serena. Muito obrigado, querido, seja bem-vindo entre nós. E nós queremos, Jaber, passar as suas mãos um exemplar da Bíblia do bebê. E como eu disse no primeiro culto, é um símbolo, uma referência ao seu papel como pai ao lado da Amanda de ensinar a esta criança o caminho que ela andará, que é o caminho do Senhor. Nós vamos orar agradecendo a Deus pela vida da pequena Serena. Serena mesmo, não é? Tranquila. É um milagre de Deus, não é? Porque todo nascimento é um milagre, mas quando no contexto da gestação há complicações, há dificuldades, a gente vê ainda mais a mão de Deus abençoando o coração dos pais e dando esta alegria incomparável. Nós vamos então orar agradecendo a Deus pela vida da Serena. Seja bem-vinda, querida. Esta é a sua igreja, viu? E esses são seus amigos e irmãos. Interessante como a criança que abre o olho já olha para baixo, já vê as pequenininhos, já uma identificação imediata. Amanda e Jaber, o rei Davi cantou em seu Salmo 22 que ele quer crescer para ser tudo que Deus propôs para ele desde o ventre da sua mãe. Ele diz: enquanto eu viver, serei do meu Deus. Seja assim também na vida da pequena Serena. Vamos orar. Pai querido, louvamos o teu nome pela vida da Serena, a alegria que ela é para seus pais. Obrigado, Senhor, pela bênção da família reunida em volta da mesa, abençoada e suprida por Ti. Obrigado, Senhor, porque a Serena vem revelar e manifestar a Tua glória, a Tua graça em nosso meio. Obrigado porque junto com os nossos filhos, Serena há de crescer aprendendo que Tu és Deus, não há outro além de Ti, e em Jesus temos vida e salvação.
e em Cristo, pela comunhão, temos acesso à tua graça incomparável. Abençoa este lar, fortalece-o, sustenta-o. Muito obrigado por tudo que Jaber e Amanda representam para esta igreja, em tudo aquilo que são e realizam, em nome do teu amor. Obrigado, Pai, cuida deste lar, sustenta-os, fortalece-os, em nome de Jesus. Amém. Receberam, junto com o boletim desta manhã, um encarte muito especial para nós como igreja e para a nossa comunidade também. É uma prestação de contas à nossa sociedade. Irmão Renato, que até a última terça-feira... Fala, Rafael. Não vai embora sem apertar minha mão. Ótimo. Era o presidente do Instituto Transformar, vai dar uma palavra introdutória e apresentar aos irmãos este precioso relatório que vocês têm em mãos, como relatório do Instituto Transformar de 2016. Bom dia, igreja. Queridos, é uma alegria, vou ficar aqui, que eu gosto de ver o coro. É uma alegria muito grande poder falar aos irmãos nessa manhã, como representante do Instituto Transformar, e dizer para os irmãos que eu sou muito grato a esta igreja e a Deus, porque através daquilo que o Senhor colocou no coração dessa igreja, nós conseguimos constituir o Instituto Transformar, esse instituto que tem abençoado tantas vidas, tem abençoado através de vidas, tem transformado vidas. E como o pastor bem disse, né, até terça-feira nós tivemos uma assembleia da qual eu deixei de ser presidente do Instituto Transformar, né, assumindo outro presidente que eu vou apresentar a vocês, mas eu quero externar a minha gratidão, né? Como eu disse no primeiro culto, a história dessa igreja tem a marca da criação e de ter o Instituto Transformar. Mas na minha vida tem a marca de ter sido presidente de uma instituição comum como qualquer outra, mas uma instituição que imprime o caráter de Jesus. E isso não tem preço, né? Como diz a propaganda, é uma satisfação muito grande. De gratidão a Deus por ter um dia Ele ter escolhido, me escolhido, né, para estar à frente. Então, eu quero agradecer e dizer a vocês, igreja, hoje vocês estão recebendo aí no encarte um resumo das atividades que nós realizamos ao longo de 2016. Nós não temos o tempo hábil para falar de tudo como gostaríamos, mas não faltará oportunidade. Enquanto presidente, eu quero agradecer aos irmãos que estiveram junto conosco, né, nos apoiando, orando. Em especial, eu queria chamar aqui a diretoria do Instituto Transformar, porque sem vocês talvez seria mais difícil. Saber que vocês estavam de mãos dadas comigo fez toda a diferença. Talvez vocês pensem que não, mas fez. Porque nós comungávamos de um ideal, de uma chamada de Deus. Então, eu quero, desses 5 anos que eu estive conosco, né, no primeiro mandato, eu quero chamar aqui, tem o Carlos Cruz, vem cá, Carlos, Selma Pascoal, tem a irmã Helena, o irmão Zé Urbilho, que também fez parte de um momento conosco, e a irmã Helena Paiva, e a irmã Elizabeth da Luz, e a Vanessa, não esqueci de ninguém. A irmã Elizabeth da Luz, que foi minha vice-presidente, pode ficar aqui embaixo, pronto. Foi minha vice-presidente, também está deixando o Instituto Transformar para ser bênção. Né? A irmã Beth estará abençoando o recolhimento Betel. Mais uma bênção que a nossa igreja, através do Instituto Transformar, está ali apoiando ali as nossas vovozinhas, aquela instituição maravilhosa que nasceu nesta igreja, no coração desta igreja, através do nosso então pastor Miranda Pinto e de sua família. Então, a irmã Beth da Luz, que esteve como vice-presidente esse tempo, ela estará ali atuando como profissional na área de assistência social, contribuindo ali para o desenvolvimento e suplando as carências técnicas
que aquela casa necessita. E quero também chamar, que está junto aqui, a Alana. Né? A nossa igreja tem crescido muito, né? Nos dois últimos anos a gente teve aí uma entrada, acho que em torno de 200 pessoas, e às vezes as pessoas acabam não conhecendo. Né? A Alana é a nossa coordenadora do Instituto, que tem imprimindo papel de diferença, né? No desenvolvimento das nossas atividades do dia a dia. Então, queridos que estão aqui, eu queria externar publicamente à nossa amada igreja a minha gratidão, porque vocês deram a mão para mim. Né? E que juntos a gente caminhou e fez a diferença nesse lugar, fez a diferença nesse bairro. E eu quero aproveitar a apresentar para vocês a nova presidente do Instituto Transformar, que é a irmã Jeane Purim. Vem cá, Jeane. Jeane, se precisar que você suba. Irmã Jeane Purim é resposta de oração. E como Deus fala, eu acredito que, assim, Deus ele fala com nós, com todos nós. Mas para a gente ter a certeza se foi Deus para falar, ele tem que falar comigo e falar com a pessoa. Porque, senão, tem alguma coisa errada. E Deus falou comigo e falou com a Jeane. Né? E por isso Jeane está aqui. Jeane é a nova presidente do Instituto Transformar, junto com a irmã Mary Ruth, estarão carecendo das nossas orações, do nosso envolvimento, da nossa dedicação. O nosso trabalho já a partir de agora é trazer mais informações aos irmãos, né? Para que os irmãos estejam mais informados do nosso trabalho, dos desafios. E Jeane, você continua contando aí com o Carlos, com a Selma, com a Helena, com a Vanessa e a Alana no dia a dia. E tenho certeza que Jeane vai ser bênção, porque Deus ele levanta quem ele quer, na hora que ele quer, para fazer a obra, e o torna o melhor para aquele momento. E Jeane, você é a melhor presidente que o Instituto Transformar poderia ter neste momento, porque Deus escolheu para este momento. Então, a minha gratidão a vocês, igreja, por ter me proporcionado a alegria, né, e a marca de levar para o resto da minha vida a oportunidade de ter presidido uma instituição de tão grande valor. E é meu agradecimento à diretoria da igreja por ter apoiado, por incentivado e ter mantido com muito amor e muita eficiência tudo que nós decidimos fazer. Muito obrigado, igreja. Obrigado, pastor Purim. Existem coisas que a gente acha que não devem mudar e que não podem melhorar, porque se melhorar estraga, né? Como a gente costuma dizer. Quando o Renato me procurou, há um pouco mais de um mês, eu tive a mesma reação que talvez alguns aqui tiveram. Mas como, Renato? Por quê? Não agora, espera um pouco mais. Mas ele foi categórico em dizer que Deus falou ao coração dele. Se uma ovelha diz isso para mim, eu digo, então, encerra-se aqui a nossa conversa e vamos dar o próximo passo. O que temos que fazer daqui para frente? Porque se Deus falou, eu não tenho mais o que dizer. E eu disse, você tem algum nome para sugerir? Disse, não, tem alguns nomes, mas eu preciso orar sobre eles. Então, vamos orar sobre eles. E nós compartilhamos alguns nomes. Foram alguns nomes que nós pensamos e começamos a orar sobre eles. Paralelamente a isso, primeiro eu me certifiquei, Renato, o que está acontecendo? Alguma coisa, algum problema? Brigou comigo? Né? Brigou com a igreja? Não, tanto é que ele continua presidente do Ministério Diaconal, fazendo um trabalho excelente com os nossos diáconos, e é nosso irmão em Cristo e membro do conselho ainda. E nós nos colocamos a orar. Paralelamente a este processo de oração, eu comecei a observar que lá em casa uma pessoa, que é a melhor ovelha que eu tenho, e às vezes a pior também, tá? Porque ela fala coisas para mim que você não tem coragem de falar, e ela fala, tá? Ela puxa a minha orelha, ela me chama a atenção e ela vem nos últimos meses sentindo-se incomodada com algumas coisas que ela me cobrava como pastor. Ela disse, pastor, querido, pastor nunca, querido, a igreja é isso, a igreja é aquilo, e assim, assado. Eu disse, ué, alguém tem que arregaçar as mangas para fazer, eu não posso fazer tudo. E jogava um pouco da responsabilidade para ela, ah, mas é você como pastor. Por isso que eu digo que é a pior ovelha que eu tenho, não é? Nesse sentido. Mas é melhor porque é a única com quem eu passo o dia inteiro. Vou para o quarto com ela, né, compartilho meus problemas, meus medos. É a melhor ovelha que eu tenho ao mesmo tempo. E aí, com isso, eu disse para ela assim, olha, vou te lançar um desafio. Eu não sei se vai ser a melhor coisa para você, para nós, como família, mas Deus vai estar à frente. O Renato está entregando a presidência do IT. E ele quer conversar com você, porque era um dos nomes que aventou-se quando nós conversamos. E nós oramos por 20 dias. Eles dois oraram por 20 dias. Eu não interferi no processo. Deus é testemunha disso.
E eles oraram por 20 dias. E ao final dos 20 dias, Deus confirmou no coração dela esse grande desafio de estar com essa diretoria para dar continuidade. Por isso eu digo que algumas coisas a gente acha que não precisam ou não tem como mudar. Será que vai melhorar? Eu espero que seja só melhor, Renato, porque você tem 5 anos de marca nesse Instituto Transformar. O Instituto Transformar é, sim, hoje, fruto do esforço, do zelo, da responsabilidade, do cuidado que o Renato tem como presidente desse instituto. E quando a Jeane aceitou esse desafio, a minha responsabilidade também só aumentou. E o meu temor diante do Senhor só aumentou, para que Deus dê a ela condições, tempo, físico, emoções, para que ela desenvolva o trabalho que Deus está colocando na mão dela à frente desta equipe. Como eu disse, tenho certeza que é mover de Deus. Não por coincidência, porque Deus não trabalha com coincidências, Deus trabalha com providências. E da maneira como ela vinha se incomodando, sendo incomodada pelas leituras que ela vinha fazendo, vários livros, um atrás do outro, sendo confrontada com a responsabilidade da igreja para essa geração, disse, alguém tem que arregaçar a manga para fazer o que você está dizendo que tem que ser feito. E Deus colocou diante delas esse compromisso, essa responsabilidade, e ela precisa das nossas orações, do nosso apoio. E ao Renato, a nossa profunda, e na verdade, não vou dizer eterna, porque a gente não sabe como será na eternidade, mas permanente, até o fim. A nossa gratidão a você pelo que Transformar é hoje, fruto do seu trabalho e da sua dedicação desde o comecinho, lançando a semente, fazendo isso acontecer. Deus seja louvado. Vamos orar? Vamos ficar de pé? E eu quero pedir que os irmãos imponham suas mãos sobre essa diretoria, agora com uma nova presidência, mas a equipe toda mantida, graças a Deus, porque isso garante a permanência do ciclo e da visão que Deus tem dado a esta igreja. Senhor nosso Deus e nosso Pai, com gratidão e temor, nós suplicamos as tuas bênçãos sobre o nosso Instituto Transformar. Que este relatório, que reflete as ações do que foi feito em 2016, seja ainda melhor e cada vez mais para a honra e glória do teu nome, com vidas sendo alcançadas nesta geração. Que nossa igreja continue vivendo e existindo para dar testemunho das tuas maravilhas, da tua palavra, do amor em Jesus, para redimir e transformar o homem perdido. Pai querido, abençoa a Jeane e toda a equipe da diretoria, a Alana como coordenadora do IT, que todos os dias continuem sendo dias de vidas transformadas ali naquela localidade. E por onde quer que o IT esteja, que a tua glória e a tua graça sejam conhecidas. Toma-os pelas tuas mãos. Muito obrigado pela vida do Renato, por tudo que ele é nesta igreja ainda, pelo seu apoio, pela sua cooperação, pelo seu trabalho, sua dedicação, e porque ele continua com a mão no arado, sem olhar para trás, fazendo a tua obra acontecer com outras áreas e outras atividades que estão sob sua responsabilidade. Muito obrigado por isso, portanto, em nome de Jesus. Amém e amém. Deus abençoe esta igreja, em nome de Jesus. Obrigado por suas orações, por seu apoio.
coração é a gratidão ao Senhor, por tudo que Deus é e pelo que Ele tem feito. Agradecer a Deus pela vida, em seus diversos ciclos, na beleza da providência e do cuidado de Deus. E hoje nós queremos compartilhar como igreja vitórias e bênçãos conquistadas pela Selma, que é tão especial para nós e na nossa história. Ela tem uma linda história de conquistas a compartilhar conosco, e a Deus a nossa gratidão, a nossa honra por aquilo que vivemos como igreja, junto com ela neste tempo. Bom dia. Eu aqui me sinto muito à vontade, porque a expressão da gratidão desta manhã se confunde com o tempo do qual eu faço parte dessa igreja, né? Eu sou membro dessa igreja há exatamente 40 anos. 40 anos. Aqui eu vim para cá bem jovem, com meus pais, meu irmão, e eu tenho mais um irmão que está ali, o Samuel, mas o que veio foi o Edson Pascoal. Em 1977, a igreja recebeu a nossa carta de transferência da igreja onde eu fui criada, que foi a Igreja Batista em Bangu. E aqui aconteceu a minha vida, né? E meu irmão faleceu com 18 anos, e o coro do qual nós fazíamos parte, que na época tinha uma configuração de coro jovem, resolveu dar o nome do meu irmão a esse coro. E é esse coro que está aqui. E eu agradeço a participação do coro, Edson Pascoal. E para a nossa família foi uma alegria muito grande que um dos coros da igreja recebesse o nome do nosso irmão. Bom, mas eu estou aqui por quê? Quem me acompanha no Facebook viu, né, que eu coloquei essa semana. Agora é oficial. Estou aposentada. Pois é, né? Foram mais de 450 curtidas. Olha, eu não imaginava tantas, né? Eu não sei se é por causa do momento difícil que a gente vive, né? Se aposentar virou quase, né, um troféu. Mas eu digo que eu comecei, quando eu tomei a decisão de me aposentar, eu sou professora do município do Rio de Janeiro, professora de língua portuguesa, com duas matrículas desde o início da carreira. A diferença de um concurso para o outro é de 6 meses apenas. E eu me aposentei em uma matrícula e fiquei trabalhando na outra, mas a alegria, o prazer, sempre foram tão grandes que eu fui adiando esse projeto, né? Adiando. E eu adiei por 20 anos. Então, mas tudo tem seu tempo, né? E agora chegou a hora de me aposentar. Foi difícil. Digo para vocês, não foi uma decisão fácil. Especialmente porque eu recebi nesses últimos 5 anos da minha vida, um convite para trabalhar como coordenadora de uma sala de leitura na Escola Valdemar Falcão, ali em Oswaldo Cruz. E foi uma experiência prazerosa. Eu digo que foi assim, um presente de final de carreira. Eu vivi uma experiência muito rica na educação. Eu fui professora primária, né? Hoje professora do primeiro segmento, e agora parece que já voltou a ser professora primária de novo, né? Fui professora primária, fui professora do sexto ao nono ano, professora do ensino médio, né, na escola de formação de professores Carmela Dutra, onde vivi também uma experiência riquíssima, muito feliz, de 8 anos. Professor de ensino superior em 2 instituições, e fiz pedagogia, fiz especialização, enfim. Mas, nessa experiência toda, eu fiquei pensando, né, com essa experiência toda, gente, como assim, né? Eu vou me aposentar,
eu vou me aposentar e não vai acontecer nada, assim, vai, não, eu preciso. Era, assim, o momento atual é o momento que a gente vê nuvens, né? O município, os jornais dizem, olha, não sabemos se em setembro o prefeito terá como pagar aos aposentados, né? Mas eu estou rememorando uma história de vida de 4 décadas e mais um pouquinho. Então, eu disse assim, gente, a palavra que expressa esse momento da minha vida é gratidão. É muita gratidão. Gratidão por essa história. Eu fiz um cálculo assim, por baixo, eu devo ter tido uns 5 mil alunos. 5 mil alunos passaram pela minha vida. É uma alegria, um privilégio, mas também uma grande responsabilidade, né? E eu fiquei pensando, quantos conselhos de classe, né, Rose? Quantos conselhos de classe, reuniões pedagógicas, entregas de avaliação, mudanças, né? Prefeitos vários, secretários de educação com as ideias mais estapafúrdias, algumas, né, Elaine? E a gente tinha que ir tentando se adaptar à polêmica aprovação automática, né, que estabeleceu um caos em um determinado período. Enfim, mas foi tanta coisa boa vivida, tantas experiências, tantas histórias, histórias de vida, que eu disse, não, eu preciso agradecer. E onde seria o melhor? Qual seria o melhor espaço para isso? Na minha comunidade de fé, né? Nessa comunidade onde eu me sinto parte de uma família. E eu estou muito feliz, porque eu estou vendo vários amigos meus aqui, do meu trabalho. Eu fiquei pensando, durante esse período, os educadores, né, que influenciaram o pensamento educacional da rede, né? Quando eu tomei posse, nós tivemos logo depois, um ano antes de eu tomar posse na primeira matrícula, nós tivemos uma reforma ortográfica. Então, a minha performance profissional ocorreu entre 2 reformas ortográficas, né? Nós tivemos uma outra recentemente. Quando a época era de ditadura militar, e nós precisávamos de um documento de bons antecedentes do DOPS para tomar posse. E eu vi Paulo Freire despontar, né? Eu vi a mudança da mentalidade da educação bancária para uma educação funcional, atrelada à realidade. Vi a Maria Montessori, né? com a sua teoria. E, enfim, o conselho de classe, né? Que ganhou um espaço especial na avaliação do aluno. O aluno passou a ser visto de forma integral. E alguns resistiam muito, né? A essa nova percepção. E aí a vida foi acontecendo, né? Foi acontecendo. E dentro desse período, eu percebi que eu também aprendi muito. Aprendi com alunos, aprendi com colegas, aprendi com pensadores. E o legado que eu carrego é muito mais rico. O curso de pedagogia que eu fiz foi importante para trazer diretrizes. A formação em língua portuguesa foi importante. Mas a vivência, né, a experiência, por onde eu passei, me enriqueceu muito. E eu gostaria de mencionar os colegas, assim, apresentar, né, os colegas que estão aqui. Eu não fui aquela professora que passou por muitas escolas, não. Eu fiquei, na verdade, em 4 escolas, né? Trabalhei em 4 escolas. E eu queria pedir que os colegas que estão aqui ficassem de pé, por favor, né? Alguns eu já identifiquei, já vi o Zezinho lá atrás, com a sua esposa, com a Márcia, Marília, Lucimar,
quem mais? Paula Renato, a minha substituta, né? Que está, assumiu a sala de leitura, a Rosana, o Elaine, o Alex. Celinha, Celinha, desculpa. Celinha, Verinha, Jane, deixa eu falar uma coisa rápida para vocês. Jane, ela fez uma coisa que eu nunca fiz na educação, a única coisa que eu nunca fiz. Ela foi alfabetizadora. Durante anos, alfabetizou gerações. As crianças chegavam sem ler e saíam lendo com a tia Jane, né, Jane? Gente, a Cristina, a Fátima, a Verinha, Brasilina, trabalhou comigo no Carmela, Sônia, Rose, minha coordenadora pedagógica, né? Minha colega, professora de matemática, coordenadora, Dona Conceição, né? Que foi zeladora da escola durante muito tempo, peraí, fiquem em pé, continuem, Marília, minha atual diretora, lá atrás eu tenho, cadê ela? Ela está ali, sim, estou vendo a Cristina atrás de você. Uma das minhas últimas diretoras, né, na escola Mário Pena da Rocha. Né? Eu esqueci o nome, gente, estou ficando velha. A Rita, claro, a Rita. A emoção. A Rita, tem ali o Jefferson, né, que me acompanha há anos. O melhor inspetor, um dos melhores inspetores que eu já vi, né? Que os alunos fazem festa, imagina. Alex, professor de matemática amado. Já pensou um professor de matemática amado? É Alex, né? Então, e eu agradeço muito a Verinha, que foi minha coordenadora de sala de leitura, coordenadora da escola Apolo. Eu dizia que a Verinha passava açúcar, né, nas informações e nas ordens, porque a gente fazia com muito prazer. Então, é uma alegria, o Jefferson acompanhado da sua esposa. Eu vi o Michel aí, cadê o Michel? Ah, está ali, Michel, professor de geografia, com a sua esposa, né? Que eu vou ter o prazer de conhecer hoje. Gente, muito obrigada, é muito bom tê-los aqui, né? E eu queria que as diretoras, por favor, viessem aqui à frente para serem mais conhecidas. A Marília, a Rita, a Gilda disse que viria, ela está aí. Não, né? Foi a diretora da minha primeira escola, né? A professora Gilda. E é um prazer tê-las. Vem aqui, por favor. A Rita e a Marília, né? A Rita foi a penúltima, a Marília foi a última. Alguns disseram que viriam, mas não puderam. Eu tenho lá uma lembrança lá dentro, depois eu entrego, viu? Mas eu quero dar um abraço. As pessoas que me conhecem mais de. As pessoas que me conhecem sabem que a gente se pediu assim, olhe pela minha diretora, porque eu preciso fazer tal coisa e eu preciso da autorização dela. E ela sempre, eu dizia assim, eu quero ir com a sua bênção. E ela, ai, eu acho que eu não vou dar não, depois não vai. Não é isso? Oi, Rita. Obrigada, viu? Eu sou apresentada. Obrigada. Bom, gente, e aí, para encerrar essa minha fala, eu gostaria de ainda pedir que os outros, né? Eu tenho aqui amigos educadores, como a Solange De Bones. Cadê a Solange? Fica de pé, Solange. Solange é uma educadora que eu admiro, que está hoje aqui por conta desse momento, né? Tem a Silvilene. Cadê a Silvilene? Eu vi a Silvilene aí. Fica de pé, Silvilene. Ela é daqui, mas ela é também educadora, trabalhou na sala de leitura, em sala de leitura, se aposentou no ano passado, né? E deixa eu ver se tem mais alguém desses outros amigos. Eu não estou identificando. Não sei se o Clemir e a Elcivan chegaram. Ainda não, né? Mas eles. Ah, sim, está ali. Elcivan foi elogiada pela Ilka Locatelli, né? É educadora do município, a Ilka Locatelli, que é uma educadora conhecida, disse
o município precisa ter 1000 Eusivães. Já pensou, gente? Ouvir isso da Ilka? Não é pouca coisa, não. Tem o Clemir, que é educador desde sempre, né, Clemir? Fica de pé. Fiquem de pé, por favor. E a Aninha, que é a filha, né, do casal. Muito queridos, muito obrigada pela presença. Eu queria apresentar também a minha família, né? Meus sobrinhos estão ali, meu irmão Samuel, meu sobrinho Edson, Rafael, Bruno e o meu sobrinho mais velho, Rodrigo, né? Por favor, fiquem de pé. Mais velho da segunda geração, né, gente? Porque da primeira são esses, da segunda geração. Olha só! E aí, muito obrigada. Não sei se a minha cunhada está aí, a Carmen. Oi, Carmen, por favor, fica de pé. Essa é a minha cunhada, Carmen, esposa do meu irmão. Muito obrigada também pela presença, né? Eu não sei se eu esqueci. Ah, sim! E tem as pessoas que vieram de longe para esse momento. E eu queria apresentar, quer dizer, apresentar, né? Anunciar a presença da Marlise. Cadê a Marlise? Marlise, ô oh, Marlise, vem cá, Marlise. Pessoal que não quer, não? A Marlise foi do Meia dessa igreja durante muitos anos. Marlise Teixeira, casada com Oliveiro Teixeira, que foi diácono aqui. E a Marlise está em Londrina, no Paraná. Acho que tem mais de 20 anos que você não vem aqui, né, Marlise? Mais de 20 anos. Ela veio de Londrina para esse momento. Muito obrigada, Marlise. Ela veio e volta hoje ainda, porque ela tem outros compromissos. E tem a Laila, né? Cadê a Lailinha? A Laila é minha grande amiga, né? Quem me conhece sabe quem é a Laila, né? Já ouviu falar dela. Essa é a Laila, viu, gente? Minha amiga que mora em Salvador, grande amiga, que veio de Salvador também para esse momento, né? Então, gente, é um momento de muita alegria. Jesus pontuou, quer dizer, celebrou a gratidão, né? Quando, naquele célebre texto dos 10 leprosos, que apenas um voltou, foi interessante que Jesus pontuou. Ele disse assim, cadê os outros? Não foram 10 os curados? Cadê os outros 9? Só um voltou para agradecer. Então, a gratidão é a expressão do mais profundo coração, reconhecendo que toda boa dádiva vem de Deus. Nessas mais de 4 décadas, eu só tirei uma licença médica, uma única licença médica, para mim, para minha saúde, uma única licença médica. Graças a Deus por isso, né? Eu quero apresentar, já ia esquecendo, ai meu pai, minha ex-aluna, foi minha aluna no Carmela, por favor, Josélia, fica de pé. E o marido dela, Gildásio, né? Muito obrigada pela presença. Eu não sei se tem mais algum ex-aluno meu aqui. Alguns disseram que viriam, né? Oh, por gentileza, fica de pé. Obrigada, viu, pela sua presença. Então, é isso, gente. A Márcia, cadê a Márcia? Eu vi a Márcia. Márcia Cristina. Márcia, fica de pé. A Márcia, gente, ela é tão organizada, que ela passa limpo o rascunho. Vocês já viram isso? A gente fala assim, Márcia, o que é isso aqui? Você me empresta? Não, peraí, é o rascunho que eu estou passando a limpo. Quer dizer, ela primeiro passa limpo o rascunho para depois fazer o documento oficial, né? Excelente, professora. Obrigada, Márcia, pela sua presença. Bom, gente, a educação no Rio de Janeiro, estou terminando, a educação no Rio de Janeiro é um desafio na rede. Nós pegamos os alunos na fase mais difícil, né? Alunos de sexto ao nono ano são aqueles alunos que ainda não têm consciência da importância da educação. Então, o que acontece? Eles dão muito trabalho, né? São trabalhosos. A violência é uma realidade nesse momento da nossa cidade. Mas nós temos uma qualidade, aliás, duas. A primeira é que a nossa escola, da qual eu muito me orgulho de participar dessa rede, é uma escola inclusiva. É uma escola que não escolhe aluno. A escola aceita todos. Aí o seu desafio é muito maior. E a outra, a maioria é bastante comprometida. Nós temos
professores com formação, com mestrado, com doutorado. Nós temos professores buscando formação, comprometidos com uma educação pública de qualidade. E aí eu termino a minha fala agradecendo esse momento, essa oportunidade, e dizendo aos meus irmãos, né, aqui da Igreja Batista do Meyer, e dizendo que, assim como Rubem Alves, né, fala que a educação preciosa é do afeto, porque afeto vem de afetare, né, é aquele, é aquela que toca dentro e produz mudança. Eu espero que seja esse o objetivo dos educadores. Esse foi o meu objetivo, essa era a minha preocupação antes de qualquer outra coisa, e eu espero que frutos desse tempo, que eu já vejo alguns, muitos eu já tenho visto, possam continuar ao longo da vida de cada um dos que eu tive a graça e o privilégio de ministrar como professora. Nós vamos orar pela vida da Selma. Eu disse há pouco, né, que o ofício pastoral é uma das mais honrosas, mas excetuei, né, o fato de que existem outras também. Mas algo que o ofício da educação é diante da sociedade um contraditório. Ao passo em que é tão honrosa quanto tantas outras, é a menos honrada, eu diria assim. Porque é pouco reconhecida, pouco valorizada, é o galho mais fraco, sempre no orçamento, onde vai pesar que cortar primeiro é a educação, mas a gente se esquece. É um clichê dizer isso, mas não pode ser esquecido. Todos nós, um dia, passamos por um professor. Chegar onde chegamos, estar onde estamos, saber o que sabemos, é porque, em algum momento, um professor ou uma professora passou pela nossa vida, sem falar de tantos outros. Eu louvo a Deus pela vida da Selma, por esse momento em que ela compartilha conosco como sua comunidade de fé, esta vitória, esta conquista. Eu tenho umas palavrinhas a dizer ainda, mas eu quero orar agora, agradecendo a Deus pela sua vida preciosa. Pai querido, muito obrigado pela vitória e pela conquista da Selma, pela recompensa de tantos anos trabalhados, dedicados, anos zelosos com aquilo que o Senhor deste a ela para viver com propósito, abençoar vidas por meio do conhecimento, da transferência de vida, de experiências. Obrigado, Senhor, porque por meio do conhecimento também ela transferiu valores e princípios de vida e compartilhou coração, relacionamentos que perduram até hoje. Muito obrigado, Senhor, pela vitória e pela conquista da sua aposentadoria. Que o Senhor continue sustentando seus dias, para que a vida da Selma continue sendo um presente teu e seja uma vida que continue valendo a pena para a glória do teu nome. Unimo-nos a ela nesta gratidão. Unimo-nos a ela nesta alegria. Juntamo-nos a ela nesta vitória. Em nome de Jesus. Amém. Eu queria dizer que a Cristina também está esperando esse momento de aposentadoria, né? E dizer que, perguntar assim, o que você vai fazer agora, Selma? Aí eu disse, viajar, né? Viajar é uma coisa da qual eu gosto muito, né, Marília? Viajar, advogar, porque nesse período eu fiz o curso de Direito e advogo, né, há algum tempo, e tentar ser útil no aspecto social, e, enfim, e desenvolver, né, algumas atividades que eu não tinha muito tempo. Ler bastante também, espero, viu? É isso. Afinal de contas, esparge jovialidade, né? A Selma colocou um pouco das suas etapas de vida e colocou e marcou por meio de tempo, né? Da igreja há 40 anos, e de fato eu conheço a Selma desde que eu me entendo por gente. Sabe aquela coisa de que você, em algum momento, você guarda alguns referenciais? Eu me lembro da minha infância, indo com papai e mamãe visitar seus pais lá em Bangu. Mas, pela idade, creio que você já era membro daqui, então, porque há 40 anos eu tinha 6 anos. Será que eu me lembro de menos do que 6 anos? É mesmo? Ou seja, você tem coisas na memória que depois você nem sabe de quando era, né? Mas eu me lembro de muito pequeno conhecer Selma, conhecer sua família,
e depois nos reencontramos quando eu já era adolescente, quando ela trabalhava na Jumoc, e a Selma sempre, como eu disse, acabei de dizer, espargia vício, espargia simpatia, espargia vitalidade. E eu louvo a Deus porque, eu digo assim, a Selma é uma pessoa chique, né? Mas, ao mesmo tempo, uma sensibilidade com as coisas e com as pessoas que nos inspira. E pensar nesse dia em que nós nos unimos a ela para compartilhar a conquista da aposentadoria, o pastor tem esse tique, né? Essa inclinação de querer encontrar resposta em tudo na Bíblia, né, Clemir? A Bíblia tem que ter resposta para tudo. Nem sempre a Bíblia vai ter uma resposta objetiva para tudo. Mas como a Bíblia é um livro de princípios, a Bíblia é uma palavra de vida, eu me coloquei a pesquisar, falei, não, tem que ter alguma referência. E aí, na verdade, descobri que por aposentadoria não tem muita coisa, porque aposentadoria como conceito e prática é o que veio agora com a Revolução Industrial. É um conceito social que veio de agora. Na verdade, até veio em resposta a uma necessidade da sociedade moderna, porque via seus idosos, não é o caso, não é? Desamparados, esquecidos, abandonados, sem recursos, e então criou-se o conceito do sustento coparticipativo, em que os que estão ativos contribuem para um fundo que é dividido, compartilhado com aqueles que, depois de terem trabalhado algum tempo, atualmente tanto tempo, não é? Acabam retirando deste fundo para a sua sobrevivência, para a sua subsistência. Claro que falar nisso neste tempo contemporâneo é algo tão desafiador, porque é tão controvertido pensar sobre aposentadoria, reforma previdenciária, é o assunto que está em voga, mas celebrar alguém que chega a esta conquista ou alguém que está às vésperas disso é um motivo para refletirmos sobre o que isso tem a ver conosco. Como eu disse, a Bíblia não tem uma palavra objetiva e específica sobre aposentadoria, mas de tanto pesquisar eu achei um texto que, se não fala exatamente sobre aposentadoria, nos dá alguns princípios da vida que nos entende os ciclos, que nos faz entender os ciclos para os quais Deus nos colocou aqui enquanto respiramos, enquanto temos fôlego. Números capítulo 8, versos 23 a 26, diz assim: uma orientação de lei. Deus estabelecendo as regras do funcionamento do povo de Israel, Deus dá a seguinte orientação a Moisés, em Números 8, 23 a 26. O Senhor também disse a Moisés: dê a seguinte instrução aos levitas: começarão a servir na tenda do encontro aos 25 anos e deixarão o serviço aos 50 anos. Depois que deixarem o serviço, ajudarão seus colegas levitas no trabalho de cuidar da tenda do encontro, mas não realizarão mais as cerimônias. Assim você designará as funções dos levitas. Os levitas, membros da tribo de Levi, tinham a responsabilidade de administrar, de cuidar, de promover o culto na tenda da adoração ao Senhor. É a única referência específica que a Bíblia faz a um determinado período de trabalho, a um período específico de responsabilidade com tarefas, com atribuições. Fora isso, nós vemos a igreja, a Bíblia, na verdade, promovendo a qualidade de vida até o último fôlego. Lucas capítulo 2 vai falar de Simeão e Ana, que serviam no templo ao Senhor já em idade avançada. Ana e Simeão eram servos do Senhor que escolheram passar a velhice na casa do Senhor, ministrando o culto ao Senhor. Vemos na palavra de Deus a importância que os anciãos têm. Os idosos tinham um papel jurídico, inclusive, porque a eles era dada a função de julgarem causas, de compartilharem sabedoria e conhecimento com os mais jovens. O apóstolo Paulo, quando escreveu a carta a Tito, o jovem pastor, disse: usem os anciãos e as idosas sábias da sua igreja para que as mulheres instruam as mais novas. Ou seja, a Bíblia, na verdade, fala de que a vida, ainda que marcada por ciclos, ela não pode ter um fim em si mesma enquanto nós damos, por nossa conta, um ponto final em tudo aquilo que fazemos ou realizamos. Portanto, pensar na aposentadoria, pensar no final de um ciclo, deve ser a realidade e entender que a vida em si não termina enquanto o último fôlego não for dado. É uma conquista, sim, porque é uma recompensa pela dedicação. É uma recompensa mínima, por menor que seja, mas de um investimento que você fez, ainda que compulsoriamente por parte do governo. Mas é algo pelo que nós devemos lutar e preservar e manter. Mas há que se considerar o fato de que, como a aposentadoria é um conceito, uma prática do mundo moderno,
A Bíblia, na sua visão ampla e integral com a sociedade na qual a igreja está inserida, a igreja já havia estabelecido um padrão de que viúvas não poderiam deixar de ser atendidas nas suas necessidades. O livro de Atos, capítulo 4, diz que eles dividiam todos os seus bens para que ninguém tivesse necessidade de coisa alguma. Portanto, na verdade, o conceito de previdência, Deus colocou no coração da igreja. Deus colocou a responsabilidade social daqueles que são chamados a seguir os passos de Jesus. É interessante que o que sustenta o melhor e mais perfeito conceito social não é uma determinada ideologia política, mas sim um conceito de reino de Deus. Quando nós entendemos o que Jesus Cristo veio fazer na nossa vida, dando significado à nossa existência em relação a Deus, ao próximo e, em último, a nós mesmos, nós entendemos a responsabilidade que temos uns com os outros, seja na realização do ofício para o qual fomos preparados, vocacionados muitas vezes, o trabalho que realizamos, a obra que edificamos, as obrigações que cumprimos, e no mundo em que vivemos, no Brasil que vivemos, obrigações são tantas. Enfrentar os horários em meio ao trânsito caótico que vivemos, trabalhar até tarde expondo-nos ao risco da violência dessa cidade, e quando não há nenhuma recompensa que de fato honre a dedicação que nós oferecemos àquilo que nós realizamos como obra das nossas mãos, pelo trabalho, pelo ofício, pela profissão. Sim, alcançar um tempo de descanso, um tempo de recompensa, é uma dádiva de Deus. E é precioso como igreja quando nós vamos compartilhando deste momento de tantos outros que ao longo dos últimos tempos têm dito: pastor, estou aposentada, ou estou aposentado. Que bênção! Mas é lembrar que aposentadoria é fechar um ciclo, mas não é terminar a vida. Aposentadoria é, acima de tudo, reconhecer que nossa vida está valendo a pena para Deus, para nós mesmos, para os próximos. Quando nós nos aposentamos, devemos ter em mente que nós cumprimos uma etapa, fechamos um ciclo e deixamos alguém em nosso lugar. Fiquei feliz quando a Selma, apresentando seus amigos, disse: ali está a minha sucessora. Nós precisamos, ainda enquanto temos vida, fôlego e forças, lembrar que nós estamos aqui apenas por um tempo, e um tempo que não voltará mais, e que daqui só a eternidade nos espera, e que enquanto não estivermos mais, alguém continuará o nosso trabalho. Foi o que aconteceu com Elias, o profeta. Elias foi tirado da caverna por Deus e disse: olha, volta, desce do monte, porque você tem ainda a fazer. Você tem um rei para ungir em Israel, um outro rei para ungir em Judá, e você tem ainda que preparar Eliseu para continuar o seu trabalho. Enquanto estamos respirando, enquanto há em nós fôlego de vida, ainda que muitas vezes com algumas limitações que a idade nos impõe, muitas vezes os recursos nos imporá, a falta de recursos nos imporá, nós temos a possibilidade de, enquanto houver fôlego de vida, lembrar que temos uma missão para cumprir. E esta missão não se interrompe, não cessa por meio de um ciclo vencido. É um ciclo que termina, sim, graças a Deus, pela vitória, pela conquista, pela recompensa. Mas a missão em vida, ela há de continuar enquanto respirarmos. É tempo, muitas vezes agora, de oferecer mais para Deus. Que bom ouvir esse pequeno plano de vida que você passou. Viajar é bom, ler é melhor, mas ainda melhor é o que você disse: dedicar a minha vida um pouco mais para o bem do próximo. Sim, a aposentadoria não pode ser inatividade, muito menos inutilidade. Muitas vezes nós terminamos o tempo das obrigações, do contrato, da remuneração, das tarefas rotineiras. Isso tudo, em geral, costuma acabar com a aposentadoria. Nem sempre. Eu conheço muitos aposentados que já não têm mais tempo para nada, porque inventaram tanta coisa para fazer que agora estão tão ocupados ou mais tanto quanto eram empregados. Mas que bom, porque estão fazendo valer o princípio de vida, de que a vida não pode se tornar uma inatividade, muito menos uma inutilidade, mas uma responsabilidade para servir. Termina o nosso tempo de remunerações por obrigação, termina o nosso tempo de contrato, termina o nosso tempo de afazeres, termina o nosso tempo de horários muitas vezes, mas não pode terminar o tempo do senso de serviço que temos ao Senhor. É o que está escrito em Números. Os levitas trabalhariam até 50 anos na tenda, mas e depois? Vão ajudar os outros, ajudarão seus colegas a cuidar da tenda. Portanto, Selma e todos os demais irmãos, não é porque fechamos um ciclo que a nossa vida
há de terminar. Não. Enquanto respiramos, enquanto temos fôlego, ainda que não haja tantas forças mais em nossas pernas, tantas habilidades mais em nossas mãos, ainda que muitas vezes nossa memória fale, nossa cabeça já esteja cheia de cabelos brancos, nosso semblante cansado, se houver fôlego, nós ainda podemos encontrar significado e propósito procurando ser bênção na vida de alguém, ajudar os colegas, ajudar os outros, servir a sociedade, servir a Deus. A vida é servir ao Senhor. Ele nos cobrirá com bênçãos, se nós estivermos prontos a obedecê-lo, a servi-lo, entendendo que a vida é um presente do Senhor. Louvado seja Deus pela recompensa que Ele nos dá em vida, daquilo que alcançamos, fruto das nossas mãos. Isso é sabedoria de Deus. Provérbios e Eclesiastes estão cheios de princípios de vida, de que é bom colher os frutos do nosso trabalho. E se agora é tempo da colheita, que seja uma colheita abençoada para todos nós, mas que não seja apenas para os nossos próprios celeiros, mas que agora os nossos celeiros transbordem de tal maneira que tantas outras vidas continuem sendo abençoadas. E enquanto houver fôlego, haja vida para glorificar a Deus, haja vida para servir aos outros, haja vida para sermos bênçãos uns para os outros. A vida vale a pena quando os nossos olhos estão fixados no Senhor, quando entendemos o propósito de existir, quando sabemos para onde estamos indo, para que viver. A vida é um presente de Deus. Parabéns, Selma. Parabéns aos demais aposentados. Um dia eu chego lá também. Se a regra não ficar muito difícil, não demora muito. Mas o importante é que, aposentado ou não, seja na reforma ou não, seja daqui a 10 anos ou 20 anos, seja enquanto for, o que importa é eu saber. Eu quero estar vivo para servir ao Senhor. E enquanto viver, quero que a minha vida sirva para abençoar. Vamos ficar de pé e vamos louvar ao Senhor. Por tudo que és, por tudo que vais fazer, te agradeço, Senhor, te agradeço, Senhor. Por tudo que tens feito, por tudo que vais fazer, por tuas promessas e tudo que és, eu quero te agradecer com todo o meu ser. Por tudo que tens feito, por tudo que vais fazer, por tuas promessas e tudo que és, eu quero te agradecer com todo o meu ser. Vida valer a pena, vivendo para a glória de Deus, encerrando os ciclos com gratidão, como fizemos aqui hoje junto com a Selma, adorando ao Senhor, mas a cada ciclo fechado, que se renove em você a alegria da vida, a alegria do existir, porque enquanto houver fôlego, Deus quer fazer de você uma bênção para esta geração. Que a graça de Cristo Jesus, o amor de Deus, o nosso Pai, a comunhão, a consolação do Espírito Santo estejam conosco, reunidos aqui ou espalhados por onde quer que formos. Enquanto tivermos fôlego, que a vida seja para Ti, Senhor, e para abençoar outros, para fazer diferença no Teu propósito para essa geração, até que Cristo volte.
em nome de Jesus. Amém e amém. Deus abençoe você. Um bom restante de domingo, em nome de Jesus, e até a noite, 7 horas, adorando ao Senhor novamente neste lugar. Música.